finalizamos aqui o parque, né, do zoológico. A gente já colocou todos, praticamente todos, as espécies, né, que tem aqui, porque olha isso. Conseguimos chegar até o fim aqui já. Tá, olha aqui. Batemos aqui pelo menos. Eu estiquei um pouco aqui pra gente ocupar um pouco mais de espaço. Aqui falta, né, colocar alguma fotaria, colocar algumas coisas, mas eu praticamente já tenho todas as espécies aqui neste parque inteiro, beleza? Eu tinha falado que queria fazer o último vídeo com no mínimo 100 mil visitantes, né? A gente tá nos 90 mil, porque é muito difícil chegar nos 100 mil. Eu tô tentando faz um tempinho aí. Ele tá subindo, mas tá demorando um pouquinho. O que que eu fiz? Como a gente já tá com várias coisas aqui dentro do parque, como comidas, né, bebidas e tal, e diversão, esses lugares eles consomem dinheiro, então a gente vai ganhando dinheiro. O ingresso, que é o que atrai mais os clientes, eu coloquei grátis, pra gente subir bem mais rápido, entendeu? O número de pessoas, a gente já tá em 90.600, ó. Se vocês perceberem, ela vai subir em cada 200 e 200. Ó, 90.600, presta atenção ali que daqui a pouco vocês vão ver 800 ali, em vez de 90.600. Ele está subindo 200 e 200. É, subiu mais 100. Beleza, mas Dante, vocês entenderam. Ele está subindo bem mais rápido. Porque eu coloquei grátis. Entendeu? Então a gente não gasta, eles não gastam dinheiro, eles vêm mais rápido. Eu queria terminar pelo menos nos 100 mil. Não sei se até o final do vídeo a gente consegue chegar nos 100 mil. Mas vamos ver. A publicidade aqui terminou. Vamos tentar colocar um viral outra intensidade aqui pra gente ver se a gente consegue mais rapidamente. Tinha colocado TV, como eu tinha falado, TV e viral são os melhores pra mim. Eu acho TV melhor, mas beleza, a gente deixa nos dois. Então a gente vai seguindo ali, ó. A gente vai ver se a gente consegue. Aqui, quem sabe, quem tá seguindo faz um tempinho, o demonstrativo financeiro que eu sempre vejo. Cara, a gente conseguiu. Tá tudo verde, tá tudo ok, ó. Variedade de animais, comida, bebida, diversão e tal. Provavelmente quando chegar a 100 mil pessoas, isso daqui alguma coisa vai ficar vermelho. Provavelmente a variedade de animais. Porque quanto mais gente, mais coisa a gente precisa. Vocês estão ligados. E se aumentar, por exemplo, mais um recinto de comida e bebida, vai diminuir mais alguma coisa. Porque o parque vai aumentando e, né, a gente precisa estar ocupando os espaços. Vamos tentar colocar algum tipo de... alguma outra espécie, né, que ainda falta pra gente... pra colocar, porque eu coloquei, como eu disse, quase tudo. Não coloquei tudo, quase tudo. O que falta mesmo são os mini recintos, né, porque eu coloquei mais... E tem menos espécies, né, pra recintos grandes. Então falta mais dos minis recintos. Entendeu? Aqui a gente já tem 8 recintos deste. 4. Esse daqui tem 5. Provavelmente falta alguma coisa para colocar neste recinto. Então a gente vai por aqui. Vamos ver se a gente consegue pôr aí. Completar aqui com alguma outra espécie que ainda resta. Vamos ver aqui. Beleza. O que que falta ainda para pôr? Ó, a gente vai dar uma olhada. Já temos, esse daqui a gente já tem, ó, só que não tá aparecendo que tem outras diversidades, né? Já tem, esse não tem ainda, e este, tá tudo, tem. Então falta serpente do deserto, vamos pesquisar. Você viu que, como eu mostrei, né, falta bem pouco mesmo, entendeu? Eu coloquei, basicamente a gente colocou tudo, tudo quase, já completou, tem um animal pra caramba ali. Mas você viu a diversidade, né, na pesquisa que a gente fez, né, 50 e tantos%. Só acho que eu não entendo, porque a gente pôs quase tudo e só tem 50 e tantos% de diversidade. Eu disse quase tudo, eu disse quase tudo. Variedade de espécies, não pus tantas, mas pus bastante. Vou pôr isso daqui porque a gente quer atrair mais gente, então a gente vai pondo. Acho que mais uma cabe. Coube. São três só. Chega a quatro, não vai. O espaço é muito pequeno. Vamos conectar aqui também. Este recinto aqui, cara, vocês viram, já era. Algum outro recinto, meu? Foi isso que eu acabei de pôr? Cobra, grandes serpentes, preguiça... Não, não foi esse. Vamos tentar pôr esse daqui pra ver se a gente consegue colocar aqui uma outra coisa. Outra variedade. Oxi! Ele tá procurando espaço. Ele não tá aceitando. Que bugado, cara. Você acha que eu vou pôr tão longe assim? Caraca, tio. Tem que pôr mais perto. Nossa, conecta com um lugar. Bugado isso daí, hein? Mas vamos lá.
como eu falei, não tô cobrando preço de ingresso. A gente já tá com 2.152.914 reais, pontos do jogo, né? Preguiça, eu lembro que a gente já pôs. Não tem preguiça no jogo? Caraca, eu tinha colocado. Bom, a gente vai fazer pesquisa agora. Aqui, a gente pôs. Aqui, não pomos também. Já camina, também não pomos. Não colocamos, né? Não pomos. Vamos fazer mais pesquisa desse recinto, porque ainda tem alguns animais que a gente não pôs. Esse é o tropical, mas qual é? Pera aí. É o árvore tropical. Árvore tropical. Não, ele quer que a gente conecte com este. Beleza. Volta. Clica aqui. Vamos colocar os animais. Pronto, 3. Como eu disse, mais que 3 é bem raro conseguir. Então vamos colocar 3 animais. Vamos pegar aqui, porque ainda tem alguns, como vocês viram, não temos. Já canins aqui, vamos. Não, esse aqui não, vou pesquisar colocar esse daqui que já tá livre mesmo. Já foi. Beleza. Vou colocar uma outra coisa aqui. Vou colocar concessão, vamos colocar comidas e bebidas. Vamos pegar barraca de pipoca. Melhorar. Personalizar. Vou colocar mais algum outro recinto aqui de concessão. Vamos ver se consigo pôr aqui outra instalação. Vou pôr cafeteria. Cabe? Acho que cabe, hein? Cabe. E é melhor que a gente já conecta ali. Vocês entenderam, né? Porque ele está muito solto esse recinto aqui que a gente fez. Estes, né? Vou conectar ali no outro ponto. Não, consertar não. Conectar aqui, ó. Pronto. Melhorou. Beleza, ficou melhor. É, tá bem bagunçado, mas recinto nós temos. Agora aqui. Esses espaços aqui a gente vai completar com decoração. A gente vai pôr algumas paisagens alpino, muito pequeno. Isso é louco. Pequeno também. Pequeno, pequeno, média, grande. Eu quero grande. Isso. Melhor. Ver aqui, ó. Meu Jesus. Esse negócio cabe aqui? Nossa, não é que coube? Aquela mistura de coisas, né? Colocamos uma rocha ali grandona. É uma notícia grave, hein? Antílope em prado pequeno ficou doente por se o animal não receber logo cuidados que merece, será removido do seu zoológico. Cuidados ele vai receber. Cuidados ele recebe porque eu contrato com cuidadores pra quê? Pra eles ficarem brincando? Não. Aqui são os elefantes, creio eu. Dá pra perceber, né? O negócio tá grande.
Eu tô perdido aqui de vez em quando, me perco pra achar alguma coisa aqui. Vou colocar a instalação aqui. Vou colocar o centro de cuidadores também. Melhorar primeiro. Beleza. Fechou. Conectar aqui também, pra cá não tem? Não, só pra cá. Conecta. Beleza. Isso aí, meus queridinhos. A gente tá chegando ao fim já da nossa série aqui do Zou Tycoon. Finalizamos todos os desafios que tinha, a gente conseguiu nível 40, estamos chegando nos 100 mil já. Estamos quase. Como eu falei, a gente está quase no fim. Tem um gatinho que eu estou tentando chamar ali, o tiozão. Venha, meu queridinho. Sendo ignorado. Eu tentei chamar alguém pra vir aqui. E aquele baixinho vindo aqui, mas tá difícil, hein? Demorou, hein, meu querido? Vem, garotão. Esse daqui parece que é um jaguar. Não. Tigre não é. Oxe, me ignorou. Cara, que complicado chamar alguém pra vir aqui, cara. Vem. A gente seleciona. A gente chama, mas eles não vêm. Parabéns, safã grande. Oi. Você é pequenininho, hein, tio? Baixinho. Que da hora. E tem gente pra caramba, meus queridos. E a gente vai finalizando por aqui nossa série. Não chegamos nos 100 mil ainda, mas logo mais a gente tá chegando já. Já estamos com 92.800 pessoas já no parque. Quase 2 milhões e 200 mil já. Beleza, a gente vai finalizando por aqui. Eu agradeço a audiência de vocês em todas as séries, quem acompanha tudo até agora. Valeu, eu agradeço, peço que vocês, caso queiram, né, por favor, se inscrevam no canal, dê aquele like legal que eu gosto sempre de estar vendo aí nos vídeos, tá? É, eu vi que uma pessoa, não sei quem foi, eu queria ver, curtiu um dos vídeos da série do Zou Tycoon. Se você curtiu, por favor, comenta aí que eu gostaria de agradecer pessoalmente você, valeu? Obrigado aí pela sua atenção, um abraço, tchau!